gente é uma honra voltar aqui no Crossroads. Primeira vez foi muito legal, por todo o conjunto da obra e pelo show também, que foi um dos shows que a gente mais gostou de fazer aqui no Paraná, foi o do Crossroads. Quando fui convidado para entrar na banda, foi muito legal, assim, foi muito massa, porque eu já era fã, muito fã do Doors, especialmente do Morrison, né? Eu já conhecia Doors profundamente, assim, e me interessava. Para mim é sempre muito mágico, assim. Eu, quando tô no palco, dizem que eu sou parecido com o Jim Morrison, eu acho que eu não sou, eu me torno parecido com ele pela situação toda, né? Eu acho que o público curitibano não é frio, não. É o público que presta atenção. É como o público lá de Porto Alegre também, né? Que é mais quieto, assim, mas é porque tá prestando atenção mesmo, né? Não tá ali tomando cerveja só, né? Tá ali pra ver o show. E quando rola essa energia, é muito gratificante. Então é do c*** tocar do ar.